Muito bom dia a todos. Roteiro da 29ª reunião ordinária da CPI dos aplicativos, dia 16/8/2022. Presença do presidente, do vereador Adilson Amadeu, vereador Gilson Barreto, vereador Marlon Luz, vereador Sidney, não, vereador Camilo e Luan Alves. Então, nobre vereador Sidney Cruz ainda não, né? Tá, ok. Declaro aberta a 29ª reunião ordinária, semipresencial, da Comissão Parlamentar de Inquérito, com a finalidade de analisar os contratos com os serviços prestados por empresa de tecnologia, o TT6, município de São Paulo, através dos seus aplicativos para transporte particular, passageiro individual remunerado, para o transporte de pequenas cargas, MaxPlace, Delivery, do meio de motofretista, motoboy, pelo processo RDP-006-2021, editado pelos RDS-1483-2021. Informo que esta reunião está sendo transmitida através do portal da Câmara Municipal de São Paulo, endereço www.saopaulolg.br, link auditórios online, e também no canal da TV Câmara Municipal de São Paulo, YouTube. Hoje nós temos a presença da querida secretária municipal de mobilidade e transportes, que foi presidente do CEMUV de 2019 a 2020, a senhora Elizabeth França. Também convidado o senhor Fernando Barrancos Chucre, ex-secretário municipal urbano, membro do CEMUV também em 2020. O doutor Chucre parece que está pedindo uma nova data. A nova data é a semana que vem. Por gentileza, os assessores, me ofereçam a data de terça-feira. Aqui também Marcelo Tanuri, nosso querido auditor, a nossa procuradora querida, que está aqui, Luciana Barros. Também estão os representantes... Camilo Cristóforo presente, senhor presidente. Sim, senhor. O senhor foi anunciado. Fico feliz que o senhor está presente. Também os funcionários auditores do Tribunal de Contas e também pessoas do DTP, como o senhor Roberto Simati. Senhores vereadores, também está presente aqui no auditório os representantes da... são os colaboradores do aplicativo Uber, e aproveitando, Marlon Luz, felicidade, sucesso na trajetória agora que você vai ter nesses 45 dias. Tá bom? Muito sucesso. O nobre sempre presidente Senival Moura, presente. A todos os senhores, assessores do nobre vereador Senival Moura, TV Câmara também presente. Muito bem. Presidente Senival Moura, fico muito feliz, e os nobres vereadores desta comissão também receberam o informe do gabinete do presidente por portaria expedida pelo presidente João Antônio do TCM, portaria 411/2022. Presidente João Antônio, do Tribunal de Contas do município de São Paulo, no uso das suas atribuições legais, de acordo com o decidido TCM 008-803/2022, resolve constituir grupo de trabalho conforme segue. Finalidade: suporte da CPI dos aplicativos da Câmara Municipal de São Paulo, criado pelo processo RDP-006-2021, editado pelo RDS 1483-2021, que tem a finalidade de analisar os contratos com os serviços prestados às empresas operadoras de tecnologia, transportes credenciados, conhecidas como OTTCs, através dos seus aplicativos de transporte particular de passageiro individual remunerado e aplicativos de transporte de pequenas cargas, marketplace e deliveries realizado em motofretistas e motoboys. O objetivo é atuar no apoio direto da CPI por meio de pessoal técnico especializado na frente de pesquisa e investigação das OTTCs e do SMT, bem como apoio por meio de estruturas do TJ de pessoal técnico especializado em realização de análise de dados recolhidos pela CPI. Servidores indicados pelo Tribunal de Contas. Servidores do Tribunal de Contas. Luiz Guilherme Ribeiro do Vale Damiani, coordenador.
RF 20186. Rafael Rocha Lins, RF 20248. Fernando Correia Rizeiro do Bonfim, RF 20 2016. E Hélio Ricardo Guimarães Murci de Azevedo, RF 20302. Assina o presidente João Antônio. Muito bem, sendo assim, nós estamos formando aí grupos de trabalho para ir buscar a verdade que essas OTTCs precisam depois prestar conta. Eu vou iniciar aqui, pediria para a senhora sempre secretária Elizabeth França que fizesse a leitura do termo, e aí já vamos... Bem, bom dia, vereadora Gilson Mateus e demais vereadores. Termo de compromisso. Eu, Elizabeth França, convidada para depor perante a Comissão Parlamentar de Inquérito com a finalidade de analisar os contratos, custos e serviços prestados por serviços de... por empresa de tecnologia OTTCs no município de São Paulo, através de seus aplicativos para o transporte particular de passageiro individual remunerado e para o transporte de pequenas cargas, marketplace e deliveries por meio de motofretista e motoboys, pelo processo RDP 6/2021, agitado pelo RDS 1483/2021. Comprometo-me sob as penas da lei, especialmente nos termos do artigo 342 do Código Penal e do artigo 203 do Código do Processo Penal, a dizer tudo o que sei a respeito da matéria enfocada. São Paulo, 16 de agosto de 22, Elizabeth França. Muito bem. Senhora Elizabeth França, muito obrigado pelo seu comparecimento, e nós estamos pegando dados de todos que estiveram ali no CEMU, viu? O prazo que a senhora esteve foi muito curto, mas sempre é importante algumas informações, se possível. Eu inicio com a pergunta, qual é a sua formação? Sou arquiteta urbanista. Arquiteta urbanista. Muito bem. A senhora é funcionária de carreira? Aposentada, atualmente sou comissionada. Comissionada, muito bem. Quais os cargos que a senhora ocupou e ocupa no município, na prefeitura? Bem, atualmente eu sou secretária executiva da Secretaria de Habitação desde 2021. Por 6 meses ocupei a Secretaria de Mobilidade. Anteriormente eu ocupei um cargo de diretora na CET. E na prefeitura anteriormente fui superintendente de habitação e secretária adjunta de habitação, entre outros. Muito bem. Senhora Elizabeth, só participou de quantas reuniões no CEMUV? Eu acredito que no meu período eu participei de uma ou duas reuniões. Uma ou duas. Muito bem. Quando esteve aqui em outubro de 2021, o senhor Felipe Pereira disse que estava em andamento um estudo de capacidade do viário. A senhora sabe dizer como foram as tratativas para a realização desse estudo? Existia em marcha, quando eu lá cheguei, a elaboração de um termo para fazer esse estudo de capacidade do viário. Não sei, quando eu saí depois, se o estudo foi à frente. E quando você esteve nesse período, que estava já em marcha esse tratamento aí do estudo, quem estava envolvido nisso? Para preparar esse estudo. Olha, vereador, não sei dizer. Eu acho um grupo que de trabalho, um grupo assim, de trabalho composto por alguns funcionários da SMT. Só lembra de algum? Não. Eu tenho a impressão que o secretário executivo participava, o secretário executivo do CMVU na minha época. Quem era? Inicialmente era o Antônio Denaldi, depois mudou para o Pedro Ivo. Antônio? Denardi. Antônio Denac.
Depois mudou para o Pedro Ivo, que conduziu todo o processo do CMVU durante o meu período. Pedro Ivo. É, de forma a organizar as reuniões. E... Sabe se é funcionário de carreira? É funcionário da... Como? Quem está falando é o nobre vereador Marcelo Tanur, ele é? Auditor fiscal. Pedro Ivo. Hoje ele está... Tá ok. Quando você esteve à frente também da Secretaria Municipal de Mobilidade e Transporte, teve o conhecimento de quantos veículos de aplicativo estavam cadastrados? Você ouviu falar? Não, vereador, existia um sistema de credenciamento, mas o número não consigo lembrar. Muito bem. Nós já escutamos muito as pessoas, inclusive das empresas aí, da Uber, da 99, a gente já tem os dados mais que confirmados. Presidente, ele está na fazenda. Nobre vereador está no Rio. Então, Pedro Ivo está na fazenda? Está na fazenda. Está ótimo. É Pedro Ivo Gandra. Pedro Ivo Granda. Gandra. Granda. Gran, é que eu tenho a língua presa. Granda. Senhora, sempre secretária, Elizabeth França, observando as planilhas de pagamento, nós vimos que não houve cobranças acima de 14 centavos por quilômetro rodado até fevereiro de 2022, e que é um caso já raro, não é? A senhora só sabe, até a pergunta eu preciso fazer diferente, só sabe que os carros de aplicativo, as empresas, eles fazem um cálculo em cima do quilômetro rodado para fazer o pagamento para a secretaria, para os cofres do município. Só sabe os valores de quanto é que eles pagam por quilômetro rodado? Não recordo. Eu sei que tem uma portaria, de 2016, que foi renovada depois, mas os valores... Iniciou já tem algum tempo, né? Iniciou em 2016. É. E também tinha em cima de uma resolução também. Então, só não sabe o valor que foi estabelecido. Eu não recordo. Não recordo. Muito bem. Os valores previstos para a cobrança de quilômetro rodado de 2016, mais a infração acumulada no período 2016 a 2022 deu 43%, né? 43,68%. Também a pergunta, se a senhora soubesse, poderia me responder. Só saberia dizer por que nunca houve uma atualização? Eu acredito que dependia desse estudo de capacidade do viário. Havia uma relação de aguardar esse estudo de capacidade viário para refazer o cálculo. Muito bem. Pela ordem, nobre vereador Gilson Barreto. Eu só saber quanto tempo a Beth ficou no cargo, exerceu o cargo de secretária. De junho a dezembro de 2020. Obrigado. A secretária teve muito pouco tempo. Nós ainda temos que trazer alguns secretários, como Gilmar Tato, Aveleda, no início de tudo isso começou. Até meu presidente Senival, a respeito do candidato ao governo Haddad, ele precisava contribuir. Só não vou, e acho que todos os senhores também, o senhor é do time da sigla PT, para não atrapalhar a trajetória desses 45 dias que está concorrendo, para não achar que nós estamos aqui forçando alguma coisa, mas é uma questão de contribuição mesmo, de todos aqueles que estão, para que a gente possa, no final, fazer um relatório muito correto dessa CPI, né? Então, tenho falado com alguns colegas do PT, que realmente é mesmo uma contribuição para nós da CPI. Presidente, primeiro bom dia a todos, né? Dizer que é sempre uma grande satisfação poder participar. Primeiro, nós temos que levar em consideração o momento da campanha de tudo isso. Segundo,
Eu acho que é importante, já que Vossa Excelência pensa dessa forma, tal, ele poderia mandar algo por escrito, se for o caso, para poder contemplar e para atender as exigências. Isso aí faz parte. Você pode fazer isso, já que tem todo esse problema. E a campanha também termina, né? Em outubro, no final de outubro, termina a campanha, a CPI vai até novembro. É. Salvo engano. Dezembro, não é? Dezembro. É. Eu acho que nós vamos conversar ainda a respeito disso. Há também essa condição, sim, de por escrito, mas nesse momento dos 45 dias eu preferia, eu, Adilson Madeu, não sei os senhores, com referência ao Haddad, a gente aguarda, Gilmar Tato, Aveleda, esse pessoal todo aí, a gente vê de que maneira nós vamos trazer, inclusive o secretário que esteve na pasta também, o Levi, nós vamos trazer todos para ter, no relatório final, se a gente não colocar todos aqueles que passaram pelo CEMUV, fica difícil fazer o relatório. Eu entendo dessa maneira. E o relator também, eu já conversei bastante com o Marlo, com o Gilson, com o Sidney Cruz, com a Luana também. Nós vamos fazer dessa maneira. Presidente, né? Tá? Quantos convidados ainda faltam para poder vir fazer esse esclarecimento aqui desses que exerceram a função pública lá na secretaria? Olha, cada dia mais aparece mais gente. Por exemplo, o Pedro Ivo já vou trazer a semana que vem, e o Antônio Denac, para eles contribuírem. Porque se o estudo do viário ficou na mão deles e até hoje não saiu o estudo do viário, eu quero saber onde parou. Aí a gente vai indo, vai querendo saber onde parou. E aí o autodeclaratório, que é uma coisa inédita no mundo, não é no Brasil, é inédito no mundo que foi feito, né? Outro dia eu dei esse exemplo, mas é muito legal, porque eu trabalhei muito na feira, muito garoto. Então, a baciada da batata, do tomate, você paga o que você quer. É o que eles estão fazendo hoje, né? Não, porque poderia estabelecer um calendário que, conforme os convidados, aqueles que no momento não estão disputando campanha eleitoral, poderia ir convidando essas pessoas e deixar o restante para depois. É uma sugestão aqui. Que eu sei de momento, presidente, sem presidente Senival, é o Haddad. O Haddad está candidato aí a governo, tudo bem, já me pediram, eu acho que está tudo certo, não vamos... Agora, os outros, que nem o Chucre, que é PSDB, não é? Do Mas governo. Ele é candidato agora? Não, ele não é candidato, só que hoje ele não veio porque ele achou sugerindo. Que era a respeito de patinete, não tem nada a ver patinete, a CPI. Então, eu peço desculpas, falo até para o líder do governo, Fábio Riva, que tem que vir, por isso que eu já estou pedindo que venha a semana que vem. E os outros dois requerimentos que eu falei, por favor, já preparem para a gente aprovar. Presidente. Então, presidente. Nobre vereador. Eu tô, inclusive, o Chuca é do partido do Gilberto, do Gilson Barreto. Do Gilson Barreto? Mas o Gilson é partido. Presença do nobre vereador Sidney Cruz. Presidente, eu acho que nós deveríamos, ao término dessa reunião, fazer uma reunião da comissão para definir essas questões, não ficar definindo aqui no momento, enquanto nós estamos arguindo os nossos convidados. Eu acho que a CPI tem muitos elementos, muita gente convidada pelo andamento das coisas. Eu acho que nós não vamos ter tempo de trazê-los todos que estão aí previstos. Então, eu acho que a gente tem que fazer uma reavaliação de tudo para ver como nós vamos conduzir esse processo a partir de agora, nesse segundo semestre. Muito bem. É só os senhores, então, se os senhores puderem ficar até o final, que praticamente vai terminar daqui a pouquinho aqui, vai a pergunta dos senhores. Aí é uma honra, um prazer fazer a reunião com os senhores aí nos bastidores. Agora, eu vou numa linha... Não necessariamente, presidente, no final dessa reunião. Ah, sim. E sim, se marca a reunião com mais tranquilidade. A gente termina aqui, todos têm compromissos também das comissões internas. Eu acho que não é salutar a gente já aproveitar, só por causa desse momento, fazer uma reunião logo agora. Mas nós temos a tarde, a noite, amanhã, para nós nos reunirmos e seguir uma linha de raciocínio.
Presidente, até com base no que disse o vereador Gilson, nós começamos esse diálogo, veio aqui, eu queria sugerir, pensando no as tarefas que eu tenho no dia de hoje aqui, terminando aqui, vou para a reunião da bancada, por isso que eu saio às 12, terminou a reunião da bancada, tem a reunião do colégio de líder, tem a reunião do colégio de líder, tem o plenário, então eu sugeria que fosse por volta de 15 horas, porque eu acho que é um tempo que dá para a gente conversar cerca de meia hora e não prejudica nem o plenário e nem... E eu acho que todos os vereadores, se assim for, acho que poderia ser para a gente nos reunirmos por volta de 15 horas aqui na sala ao lado. Se os senhores estiverem de acordo, os vereadores, 15 horas, horário do plenário, podemos falar assim. Eu só não deixo de falar de convidados que foram convidados e não puderam vir e pedir outra data. Um deles é o Fernando Barranco Schuch, que virá a semana que vem. Mas vamos sim, 15 horas então, acho que é o horário de plenário, nós estamos todos aí presentes. Muito bem, senhora Elizabeth França, a senhora pode falar alguma coisa a respeito do... que a senhora é profunda conhecedora na área, teve na Secretaria de Transporte, Mobilidade... O viário está sufocado? Os viários nossos? É. Oh, vereador, depois da pandemia, eu acredito que diminuiu muito o fluxo de carros, mas precisamos de tudo. Eu acho que os congestionamentos em algumas vias continuam existindo e precisaríamos aprofundar esses estudos, porque também em alguns outros locais as novas linhas do metrô foram abertas. Então, a gente verifica que onde tem novas linhas de metrô, esse sufoco diminui. Onde não tem, alguns congestionamentos continuam nas vias mais importantes aí da cidade. Muito bem. A senhora secretária esteve, então, de 2019 a 2020, não é? Não, só de junho a dezembro de 2020. Junho... Foi um curto período. Sim. De junho a dezembro, né? 2020. 2020, de junho a dezembro. Muito bem. Bom, senhores vereadores, tem alguma pergunta a fazer? A senhora pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, o vereador Sidney Cruz. Primeiro, também tem, pela ordem, o nobre vereador Marlon Luz. Senhor presidente, primeiramente, quero cumprimentar a Vossa Excelência, os nobres pares que compõem essa CPI, agradecer a presença da senhora Elizabeth, presença do Tanuri, doutora Luciana, sempre presente, os que nos acompanham aqui presencialmente e os que nos acompanham pelas redes sociais, pela TV Câmara. Dona Elizabeth, qual o cargo que a senhora ocupava no ACEMOV? Eu era secretária municipal, então, no caso, é presidente do CEMUB, como secretário. Eu vi que a senhora ficou pouco tempo participando. Meses. Porém, eu acredito que a senhora pode contribuir com a experiência que a senhora teve durante esse período. A minha equipe procedeu à leitura das atas de reuniões da CEMUB, que estavam disponíveis no site, e constatou que no período de 2016 a 2018, anterior ao período que a senhora estava fazendo parte, houve uma produção intensa de debates sobre o uso do viário. No entanto, em 2019 em diante, constatou que caiu significativamente a realização de reuniões. Vou ler a quantidade de reuniões para vocês entenderem aqui o que eu estou falando. Por exemplo, no ano de 2016, foram 7 reuniões. No ano de 2017, 8 reuniões. No ano de 2018, 7 reuniões. A partir daí, estranhamente, no ano de 2019, apenas uma reunião do CEMUV. 2020, apenas uma reunião. 2021, 3 reuniões. E 2022, 2 reuniões. O que aconteceu? Não houve reuniões ou as atas é que não foram disponibilizadas no site? Só para eu entender. Vereador, como eu falei, eu fui do CEMUB entre junho e dezembro. E nós realizamos reuniões, inclusive
se não me falha a memória, tiveram 4 resoluções, e essas resoluções e a própria ata deveria estar disponibilizada. Ou seja, se não consta no site, é porque as reuniões não aconteceram, correto? Não, as reuniões que o senhor menciona aconteceram. 3 reuniões, eu acredito que no meu período foi uma reunião. Se não me engano, foi em novembro de 2020. É o que consta. Eu busquei cumprir o regimento e fazer as reuniões. Eu apenas estou verificando aqui, a senhora está me falando, em 2020, de fato, foi uma reunião. Porém, se a gente comparar com os anos anteriores, principalmente no início, 16, 17, 18, essa reunião, uma só reunião no ano, é muito aquém do que se espera, ainda mais falando de um tema tão importante para a cidade de São Paulo, como é o uso do viário. São as reuniões da CEMUV que se deliberam as resoluções, credenciamento de empresas e infrações das empresas? Desculpa, não entendi a última frase. São nas reuniões da CEMUV que se deliberam as resoluções, credenciamento de empresas e as infrações das empresas? Sim. E se não houve reuniões, como vocês realizaram esses trabalhos de aprovação de resoluções, credenciamento de empresas, infrações e etc.? Já que só houve uma reunião no período que a senhora esteve, e até compreendo, o período é muito curto, e eu quero aproveitar aqui a experiência que a senhora teve durante esse período para entender o procedimento como um todo. Bem, vereador, primeiro nós devemos lembrar que a gente estava em tempo de pandemia e online e algumas dificuldades em realizar reuniões. Então, nós fizemos reuniões e nessas reuniões, eu me lembro que foram, na reunião de novembro, nós tivemos umas 4 resoluções com multas, inclusive penalidades para empresas. E eu não consigo lembrar se uma empresa que tinha pedido credenciamento foi credenciada, mas essa atividade relativa à CMVU, na reunião de novembro, foram tratados os casos que ali estavam. Senhor presidente, eu estou satisfeito. Ela ficou por muito pouco tempo à frente da CMVU. Eu acho que vai ser difícil aí da gente buscar mais informações. Vou esperar a vinda dos outros que foram convidados e não compareceram. Muito obrigado. Nobre vereador, nobre vereador Sidney Cruz, é bem isso que eu falo. Nós precisamos, sim, escutar a todos, porque quem pegou, não completou o trabalho, porque parou, quem deu o taque do compromisso de pagamento, tudo isso. Então, realmente, a secretária, o período foi muito curto. Nobre vereador, com a palavra, nobre vereador Marlon Luz. Obrigado, presidente. Bom dia a todos aqui na mesa, nossos colegas aqui, vereadores, bom dia a todos presentes, em especial alguns aí que vieram do Rio de Janeiro, Espírito Santo, até para acompanhar a CPI hoje. Muito obrigado pela presença de todos. Bom dia, sempre secretária Elizabeth. Eu tenho algumas dúvidas sobre o período que você esteve aí à frente do CEMUV. E se você puder compartilhar com a gente agradece bastante. Uma das coisas que foram deliberadas quando você estava à frente do CEMUV foi, por exemplo, a proibição de novos cadastros de aplicativos na cidade de São Paulo, com a justificativa de estudo do viário. Eu queria entender da onde partiu essa ideia de proibir cadastro de novos aplicativos. Bom, enfim, primeiro é essa a pergunta. Bem, vereador, bom dia. A secretaria, além de ter o CEMUV, ela tem várias outras comissões, estudos, etc. e tal. E a gente sempre tem que se aprofundar quando aparece uma novidade na cidade. Então, nessa época, que eu me lembre, o serviço estava crescendo, tanto em função da pandemia, delivery, mais pessoas usando.
E a gente sempre, né, em todas as secretarias, no caso da SMT também, faz estudos para verificar se o viário está sendo comprometido. A gente sabe que estamos numa cidade de 12 milhões de habitantes e 8 milhões de carros, e isso tem que ser analisado. A decisão sobre o estudo, que foi anterior, não foi uma decisão do meu mandato, digamos assim, é relacionada a essa questão técnica que a Secretaria tem que cumprir. Minha pergunta mais direta, isso partiu dos aplicativos de alguma forma, da Uber, da 99, por exemplo, esse requisito, estudo do viário, chegou a se conversar com os aplicativos sobre isso ou não? A decisão sobre estudo é anterior à minha estada lá. Agora, nós fizemos muitas reuniões com aplicativos, principalmente os de alimentação, sempre tentando encontrar pontos em comuns para a melhoria do serviço, não gerar incômodos à cidade. Eu lembro que nós tivemos muitas reuniões em relação a isso, mas não me lembro de esse pedido ter vindo dos aplicativos. Entendi. Eu vi que uma empresa chamada Safer, um aplicativo chamado Safer, tentou se cadastrar e foi negado o cadastro, justamente por esse estudo do viário que, na verdade, nunca veio, né? Então, queria entender se teve uma provocação dos aplicativos maiores ou se os aplicativos procuraram o CEMOVE para tentar mudar esse cenário ou não. Não acredito que tenham procurado. Eu lembro que essa empresa não foi aprovada numa reunião, mas outros terem procurado, realmente, eu acredito que não. Tínhamos uma boa relação de reuniões com todo mundo. Eu entendo também que barrar aplicativo, na verdade, não impede que novos motoristas, que aumente a quantidade de motoristas no viário. Não faz sentido, né? Na verdade, quando você barra a entrada de novos aplicativos, você está prejudicando o mercado dos aplicativos, porque passa a não ter concorrência, ou seja, passa a não ter melhor remuneração para os motoristas de aplicativo, passa a não ter uma melhor competição de preços para os passageiros e passa a não ter melhor qualidade também. Então, eu queria entender justamente o porquê de uma decisão dessa. Faria mais sentido, por exemplo, a decisão que fizeram lá em Nova York uma vez, que é proibir o cadastro de novos motoristas. Isso faria até mais sentido se fosse preocupação com o viário, né? Mas não impedir que novos aplicativos entrem, porque o motorista vai ser o mesmo, né? O cara que está na Uber 99 também vai dirigir pela Safer ou por qualquer outro aplicativo novo que entre. Então, eu queria entender um pouco mais se de uma certa forma, quando você estava lá à frente, se isso era debatido, esse tema do... A função da secretaria é técnica, organizar o sistema viário da cidade. Não tem a função de barrar. A gente, era uma situação recente com que a prefeitura estava se defrontando, né, dos aplicativos, patinetes e outros. E era, os estudos são feitos para a organização do viário, não para barrar aplicativos que a gente sabe que, especialmente durante a pandemia, tiveram um papel muito importante aí na entrega de produtos para as famílias que estavam nas suas casas. Então, com certeza, não tinha função de barrar, era de organizar, sistematizar, que é uma função de uma secretaria. Pois é, então, que nem citou aqui o nosso nobre colega Senival Moura, na verdade, tratou-se, né, essa cláusula do CEMOVE de uma reserva de mercado. E aí, quando se fala de reserva de mercado, porque parou de cadastrar novos aplicativos. Na verdade, faz bem cadastrar novos aplicativos, faz bem até para o município, e barrou-se esse cadastro. Isso seria uma reserva de mercado. A gente quer entender se, já que é técnico, como você falou, na verdade, não tem nada de técnico você barrar novos aplicativos. Teria com o objetivo de proteger o viário. Faria mais sentido barrar o cadastro de motorista de aplicativo. Não, digamos assim, então, a Uber 99 não podem mais cadastrar motoristas. Aí tudo bem, mas cadastrar aplicativo... Por isso que eu tô com dificuldade de entender essa decisão técnica, que, na verdade, não tem nada de técnico.
Eu queria saber se durante os seus 6 meses aí que você ficou à frente do CEMUV, se esse tema era discutido. Ah, vereador, eu vou insistir, pelo menos da minha parte nesse período, as decisões tomadas na SMT, até mesmo pela minha própria formação, sempre foram no sentido de termos estudos técnicos em relação a todos os assuntos, não de nenhum trabalho em relação à reserva de mercado ou barragem. Eu só posso dizer isso. Perfeito. Chegou a ter algum estudo técnico, não? Do viário? Não, o ele não foi finalizado, pelo menos na minha estadia na secretaria. Entendi. Eu não na sei, verdade, até hoje, posteriormente, não acompanho. Tá. Bom, a minha linha de perguntas era essa, por enquanto sem mais, presidente. Senhor presidente, obrigado. Posso corrigir a minha fala? Senhor Marcelo Taluri, auditor fiscal. Eu cometi um erro, eu entendi, porque a Fazenda muitas vezes se relaciona com o CEMUV. Sim. Mas o Pedro Ivo, a que ela se refere, é o senhor Pedro Ivo Biancardi Barbosa, que foi nomeado pela portaria da Secretaria Municipal de Mobilidade e Transportes, SMT, 116, de 11 de agosto de 2020. Portanto, não... O Pedro Ivo a que ela se refere não é o Pedro Ivo que está na Fazenda. Eu peço desculpas pela tentativa de ajudar. Eu tentei ajudar e acabei cometendo um equívoco. Não, em tempo corrigido. Os assessores já estão... Já passei para ele. Tá, os ofícios de aprovação. Está descendo os dois para a gente aprovar. Muito bem. Senhores vereadores, alguma pergunta? Nobre vereador, sem presidente, Senival Moura. Na verdade, era só para tentar corroborar. Será que não seria prudente a gente pedir para levantar aonde parou os estudos, se parou e por que parou, por que não foram concluídos? Porque, pelo que eu entendi, os estudos até hoje não foram finalizados. E aí a gente poderia, até para otimizar tempo, encontrar onde estão parados. Se chegou a ser concluído ou não, e aí eu acho que a gente evitava, inclusive, ter que convidar outras pessoas, porque com base nesses estudos você pode ter algumas conclusões. Presidente Senival. Pela ordem, presidente. Nobre, só dentro do raciocínio, eu já vou passar para o nobre vereador Senicruz. Olha, a CPI e a todas, que pelo menos eu participei, todos os senhores, é assim. Nós vamos trazendo as pessoas vão aqui falando a respeito do tempo que teve em cada secretaria ou cada departamento. O que a gente percebe, não é o caso da nossa senhora secretária Elizabeth França, uma pessoa super preparada, ficou muito pouco tempo. Nós, pelo pouco que eu estou debruçado, estudando bastante, e os senhores também, é um desleixo total, não existe. Eu tenho falado com o prefeito, tenho falado com o presidente da casa, Milton Leite, é assim, não é de agora, já vem há muito tempo. Então, não dá liberdade nem de credenciamento, não tem o estudo do viário nenhum, porque num dos que estiveram aqui convidados, eu vou lembrar o nome, também tinha uma dificuldade de arrumar verba para fazer o estudo do viário, o município de São Paulo. Bom, se não fizeram até agora, terá que ser feito para a gente juntar no relatório final. Se a prefeitura está com 31 bilhões aí no cofre, é muito dinheiro, acho que dá para pagar o estudo do viário. Nós estamos com dificuldade de montar os grupos de trabalho, que agora, graças a Deus, o Tribunal de Contas está oferecendo também um grupo de trabalho. Na Secretaria de Transporte também está formando um grupo de trabalho. A senhora procuradora Luciana Barros está em todas esses encontros nossos. Marcelo Tanuri, auditor da... Quer dizer, nós estamos juntando algo que foi errado desde 2016. A verdade é essa. Agora, é o que acontece. Precisa ser feita uma CPI para a gente buscar também resultado para os cofres do município e uma regulamentação que vai acontecer. Que fique bom para o trabalhador, que fique bom para aqueles credenciados.
e fique realmente transparente. Até agora, de 2016, infelizmente, olha, deixaram a desejar. Isso está comprovado nos autos aí, porque já está indo para mais de 2 mil folhas, vai chegar a 5 mil folhas aí das pessoas aqui que vieram dar um pouco de contribuição. Nobre vereador Sidney Cruz, com a palavra. Senhor presidente, eu só ia reforçar o que foi falado por Vossa Excelência, pelo nobre vereador Senival Moura. De fato, me espanta a falta de controle, a falta dos estudos. E, Senival, eu acredito, vereador, que sequer foi dado início a esses estudos. Ué, mas já foi dito que os estudos iniciaram, como é que sequer? Pois aí é. Eu preciso ver para crer, infelizmente. Quero aqui aproveitar e agradecer a sempre secretária, Elizabeth França, pela contribuição. Muito obrigado, viu, secretária. Obrigado, presidente. Pela ordem, presidente. Eu tenho mais... Pela ordem, nobre vereador. Apareceu mais uma pergunta. Lógico, lógico. Obrigado. Depois vou aprovar um ofício. Perfeito. Elizabeth, mais umas perguntinhas. Não ficou claro para mim. Você chegou a se reunir alguma vez com os aplicativos Uber ou 99 sobre qualquer assunto? Sim, eu reuni com vários aplicativos. Em geral, quais eram os temas dessas reuniões? A melhoria do serviço, discutir questões que se colocavam à época, a questão dos cadastros, coisas do dia a dia, dos aplicativos. As maiores reuniões não eram com o Uber 99, eram com os de alimentação, iFood, Eat e outros, mas teve reunião com todos. Entendi. Então, vou explorar um pouquinho desses temas aí. Em relação ao cadastro que você citou, o que era questionado nessas reuniões? Não teve ata dessas reuniões? Não teve ata dessas reuniões. E em relação ao cadastro, o que era discutido? Reforçar, quer dizer, que existe um cadastro na prefeitura, as pessoas se cadastravam, que é da importância, reuniões técnicas. Eu vi aqui que numa ata que você estava como presidente do comitê, parece que foi julgado pelo comitê aí a questão de um recurso de multa sobre, tanto para 99 quanto para Uber, sobre não cadastro de placas ou não cadastro de motoristas de aplicativo, certo? E aqui estava negando e falando que eles tinham que pagar uma multa de R$2.500. A senhora se lembra disso? Eu lembro que o tema foi discutido numa reunião. Foram duas multas, se não me engano, alguma coisa assim. Certo. Nessa época, chegou-se a investigar se esses não cadastros de motoristas ou de placas foi, de alguma forma, proposital para sonegar, digamos, imposto sobre o quilômetro rodado? Não. Não foi? Existia, vereador, um trabalho integrado com outras comissões. Então, nessa época, a comissão que trata do tema motocicletas e a outra de bicicletas, nós detectamos que o número de acidentes no município tinha aumentado consideravelmente. Então, essas reuniões com os representantes de aplicativos ou dos ciclistas sempre foram no sentido da organização, de forma a diminuir o número de acidentes, que verificava-se num nível superior ao esperado, que a gente tinha um controle de metas, tem ainda, né, se não me engano, número X de acidentes por 100 mortes, e a gente tinha que cumprir essa meta. Como o número de mortes com moto e acidentes com moto e com bicicleta estava aumentando consideravelmente, as reuniões sempre foram no sentido de técnico, de organizar. Às vezes as pessoas não têm placa, então insistir com a necessidade da placa, placas oficiais, sempre foram nesse sentido técnico da organização e a preocupação com esses dois setores que naquela época, principalmente os usuários de motocicletas, estavam com o número de acidentes elevadíssimo.
É um pouco estranho para mim se falar que o CEMOV estava falando sobre motocicletas, se não existe nenhuma regulamentação no município de São Paulo sobre o uso das motocicletas de entregadores. Eu só queria entender um pouquinho melhor não, sobre não isso. Não era o CEMOV, vereador, que discutia. Eu falei outras comissões. Outras comissões. A secretaria tem muitas comissões. Então, tem a bicicletas, a de motocicletas, de táxis. Quando você está... Você é o corpo técnico que reflete sobre as questões que essas comissões levantam e tal, você começa a integrar os assuntos. Isso estou falando, os números de mortes estavam aumentando. Então, essa era uma preocupação a discutir também com os aplicativos. Perfeito. Além dos usuários de moto, do sindicato de motos, tentando ver formas de sempre a educação no trânsito para evitar acidentes. Perfeito. Mas sobre esse cadastro, então, deixando a parte das motocicletas e das bicicletas, que, enfim, não é a pergunta aqui agora, mas em se falando de cadastros de motoristas de aplicativo, de veículos de aplicativo para transporte de passageiros, em alguns momentos, eu imagino que tenha se identificado um motorista ou outro na rua através através do DTP, por exemplo, e aí chegou placas ou chegou CNHs para o CEMOV e aí foi decidido multar. Em nenhum momento se questionou por que não tinha esse cadastro dos motoristas ou carros no município em relação à sonegação de imposto. Em nenhum momento foi questionado isso pelo CEMOV. Não. Entendi. Um ponto interessante, presidente, é que depois que essa CPI começou, nunca mais teve falha no cadastro. Nunca mais um motorista de aplicativo foi pego, digamos assim, sem o cadastro, sem o devido cadastro na prefeitura. O que me leva mais ainda a acreditar, né, é que realmente se tinha, né, uma falta de informação dos aplicativos para com o município numa tentativa de não registrar para não pagar o preço público de 10 centavos por quilômetro desses carros não cadastrados. Talvez numa amostragem lá, eles achavam que valia a pena pagar a multa de R$2.500 do que realmente pagar o quilômetro rodado. Estou fazendo uma suspeita aqui, porque esse ano não teve mais, não chegaram mais reclamações para mim sobre isso. E olha que o DTP tem feito, a SPTrans tem verificado em aeroportos, continua a mesma verificação. Só que nunca mais aconteceu, né, de chegar para mim um carro não cadastrado. O que me leva a acreditar que depois da pressão aqui na CPI, esse cadastro, pelo visto, foi resolvido milagrosamente, digamos assim. Né? Ou que passaram, então, a informar os cadastros de todo mundo para que não houvesse problema aí no... enfim, não falasse mais sobre esse tema. E aí resolveram pagar todos os quilômetros... a taxa por quilômetro rodado. Eu estou achando que o vereador Sidney Cruz quer uma parte. Quer ir? Eu gostaria, vereador, muito obrigado. Não é ouvindo aqui o que Vossa Excelência está colocando, isso demonstra claramente, né, que essas autuações desses veículos não cadastrados, porém circulando na cidade de São Paulo, é um ponto que essa CPI deve investigar com relação ao passado. Porque isso demonstra, de forma inequívoca, que esses veículos estavam circulando e não pagavam, não recolhiam os impostos devidos com relação a esses veículos. Então, eu acho que é um dos pontos que apuramos até aqui que merece toda a atenção dessa CPI no relatório final. Muito obrigado. Digo mais, querido vereador Sidney Cruz, porque no extrato lá para o passageiro aparece a cobrança do município. Então, provavelmente, muitos passageiros pagaram uma suposta cobrança do município e isso não foi repassado para o município. Isso fica mais fácil ainda, né? Da gente apurar se, de fato, esses impostos foram ou não recolhidos nos cofres da municipalidade. Perfeito. Estamos no caminho certo. Perfeito. Outra pergunta, Elizabeth, querida. Por que o preço público não foi reajustado ou corrigido, ou esse tema foi debatido alguma vez
com os aplicativos de transporte, principalmente Uber ou 99? Não foi tratado esse assunto com você lá? Não. Tá. Obrigado. Sem mais perguntas, presidente. Muito bem. Boas perguntas. Senival Moura, uma pergunta? Não. Secretária, bom, nós vamos trazer as pessoas que estiveram todos esses anos aí à frente do CEMUV para explicar. Há dados aí que vocês estavam comentando, hoje as empresas também, tanto a Uber, a 99, elas estão com liminares aí, a fiscalização ela fica totalmente prejudicada. Porque quando há fiscalização, para ambos os lados, seja para o taxista, seja para o condutor de aplicativo, para aqueles que querem trabalhar corretamente, com seus carros em ordem, e aí o público não sabe, às vezes, o que está pegando e a condição do carro. Mas é muito importante, no final, que saia aí um trabalho nosso aqui, sem prejudicar, mas organizando de uma vez por todas a cidade de São Paulo. Talvez vai servir de exemplo para o Brasil, para o mundo. Com respeito ao que o nobre vereador Sidney Cruz colocou, o nobre vereador Senival também, a gente vem colocando, a respeito da correção e do recolhimento do quilômetro rodado, eu nem quero antecipar, porque realmente vai ser assustador. E o trabalho está sendo feito com a condição de várias áreas de funcionários e departamentos, secretarias do município nos ajudando. Sozinhos a gente também tinha muita dificuldade. Então, sempre secretário Elizabeth França, muito obrigado, se comprometeu, veio. É importante para nós aqui na Câmara Municipal que os funcionários que passaram em vários departamentos e secretarias venham aqui e dão sua contribuição para o melhor da nossa cidade. Então, eu tenho... Vereador, posso me retirar, então? Fique à vontade. Não, okay. Serviram uma água, um café? Sim, muito tá obrigada. Okay. Obrigada. Secretária, muito obrigado, viu? Um carinho muito grande. Olha, vamos para a aprovação, requerimento 302, São Paulo, 16 de agosto de 2022. Requeiro esta douta comissão parlamentar de inquérito na forma regimental, seja convidado a comparecer à reunião ordinária da CPI, a data a ser agendada, o senhor Pedro Ivo Biancardi Barbosa, ex-secretário executivo do CEMUV, para prestar esclarecimento e informações sobre o tema desta comissão parlamentar de inquérito. Se o senhor concordar com o requerimento 302, vereadora Adilson Amadeu, fico com missão, aprovado. Requerimento número 303. Requer esta comissão parlamentar de inquérito, seja convidado a comparecer em reunião ordinária dessa CPI, data a ser agendada, o senhor Antônio Rudini Dinardi, ex-secretário executivo do CEMUV, para prestar esclarecimento e informações sobre o tema dessa comissão parlamentar. Os senhores concordaram com o requerimento 303, pelo menos como estão, está aprovado. Muito bom. Olha, nada mais havendo, declaro encerrada a 29ª reunião ordinária dessa CPI e a secretaria enviará a todos os membros da convocação para as próximas reuniões através do e-mail e estão encerrados os nossos trabalhos. Muito obrigado a todos.